Olá, meus amigos, um dia de muita paz para todos nós. Hoje é exatamente 16 de fevereiro de 2024. Estamos nós reunidos para estudarmos a obra Entre a Terra e o Céu. Nós iremos envolver a nossa irmã Aramita para fazer a nossa prece de gratidão e logo depois ela irá fazer a recapitulação do nosso último estudo. Graças te damos, Senhor da vida, pela oportunidade do encontro e do estudo. Ajuda-nos, Jesus, para compreendermos essas lições tão maravilhosas, tão importantes para a nossa vida diária, para o nosso caminhar, para a nossa melhoria cada vez mais rumo a Ti. Principalmente esse capítulo, que horas estamos, que Clarencio fala da prece, que possamos realmente, Jesus, nos informarmos, racionalizarmos, pensarmos, esmiuçarmos essas lições, esses ensinamentos da prece, colocarmos nos nossos sentimentos, nas nossas emoções e fazermos dela uma companheira diária, uma companheira de todas as horas. Ajuda-nos, Jesus, pois Tu sabe das nossas faltas, das nossas falhas, das nossas procrastinações. Mas ajuda principalmente a ficarmos contigo, porque Tu estás conosco hoje e sempre, que assim seja. Então, nesse capítulo maravilhoso, Clarencio, num posto de socorro da colônia, né, está falando sobre a prece, sobre os nossos desejos, e ele diz que todo desejo é manancial de poder e que conforme a gente direciona a prece, né, o pedido, ele é atendido, né, e que as criaturas são atendidas pelas próprias criaturas que sabem manusear as correntes da vida, conforme vai se adiantando moralmente, que são correntes da vida que provém de Deus. E está na parte que o Hilário perguntou como vai as inteligências infelizes que pedem para o mal, né? E o Clarencio fala para ele que a gente não fala de prece para quem é direcionada para coisas do mal. Que ele disse, vamos falar em invocação. Exatamente. Ficamos aí, tia. Abstenhamos, né? Abstenhamos de... Porque Hilário quebrou sendo com tudo. Como interpretar o ensinamento quando estivermos à frente de propósitos malignos? Um homem que deseja cometer um crime estará também no serviço da prece? Porque ele não falou que todo desejo é uma prece, é uma evocação? Então, se é a pessoa que deseja fazer o mal, isso a gente vai chamar também de prece, né? Aí ele diz assim, olha, abstenhamos de empregar a palavra prece. Quando se trate do desequilíbrio, né, do mal, aduziu Clarencio Bondoso. Digamos agora o que? Uma invocação. Porque prece é levar minha alma a Deus. Né? É desejar o mal, eu não estou levando minha prece a Deus, eu estou invocando o mal. E acrescentou o nosso irmão Clarencio. Nós estamos ainda com a ausência do nosso querido Augusto, porque está de férias, tá? Fiquem calmos. Ele está de férias, repousando, mas o nosso querido Wesley irá emprestar sua voz para o Clarencio. Quando alguém nutre o desejo de perpetrar uma falta, está invocando forças inferiores e mobilizando recursos pelos quais se responsabilizará. Pelos impulsos infelizes de nossa alma, muitas vezes descemos às desvairadas vibrações da cólera ou do vício. E de semelhante posição, é fácil cairmos no enredado poço do crime, em cujas furnas nos ligamos de imediato a certas mentes estagnadas na ignorância, que se fazem instrumentos de nossas baixas realizações ou das quais nos tornamos deploráveis joguetes na sombra. Todas as nossas aspirações movimentam energia para o bem ou para o mal. Por isso mesmo, a direção delas permanece afeta a nossa responsabilidade. Analisemos com cuidado a nossa escolha. Em qualquer problema ou situação do caminho que nos é dado percorrer, porquanto o nosso pensamento voará diante de nós,
atraindo e formando a realização que nos propomos atingir. E, em qualquer setor da existência, a vida responde, segundo a nossa solicitação. Seremos devedores dela pelo que houvermos recebido. Então vamos lá, vamos ticar essa fala grandiosa do nosso irmão Clarencio, do senhor Clarencio. Ele diz assim, olha, estão falando agora desse que tem um desejo em desequilíbrio, tá? O desejo em desequilíbrio. Então quando você pensa em desejo em desequilíbrio, pensa de uma forma bem ampla, de uma forma bem holística, né? Um desejo desequilibrado para tudo. Não só para fazer o mal ao outro, mas para fazer o mal a si mesmo, né? Porque, por exemplo, se eu ficar aqui, vamos supor, eu gosto de pegar na alimentação, porque é uma coisa que mexe realmente com a gente. Mas vamos dizer que você seja uma diabética, tá? O açúcar para você é um veneno, isso vai te matar. E aí você fica ali a bom pensar, desejar. É um desejo, é uma evocação. Você atrai e você vai acabar comendo, se matando. Não difere muito de um espírito que fica e diz assim, dá um tiro na cabeça. O tiro é mais rápido, o açúcar vai sendo devagar. Mas ele vai, inclusive, tirando, vai te deixando cego, vai acabando com teus rins, ou vai realmente te levar a amputações. Então a gente tem que ter muito cuidado quando fala, e por isso que eu digo holística, né? Então não pensa só naquele que está com vontade de matar, com vontade de roubar. Vamos pensar de forma bem larga mesmo, bem holística, tá bom? Então quando alguém nutre o desejo de perpetrar, agora vem de executar uma falta, está invocando forças inferiores e mobilizando recursos pelos quais se responsabilizará. Porque quem ligou a tomada, foi eu ou foi os espíritos? Foi eu, através do meu desejo. Logo, o meu desejo, eu sou responsável. Então é por isso que a gente diz, nessa frase que ficou de um espírito que disse: vocês são engraçados, nós damos a ideia, mas quem realiza são vocês e nós somos os culpados, né? Então, mesmo essa ideia, eu a busquei de alguma forma, através dos meus desejos. Então, é por isso que o Emmanuel diz de uma forma, parece assim um pouco dura, mas ele diz assim, nós não devemos nos preocupar em espantar as moscas. Nós devemos nos ocupar em fechar a ferida. Então, se existe moscas, é porque existe uma ferida. E a ferida pútrida, ela atrai as moscas. Então, vamos transformar isso para o lado espiritual. A ferida que atrai esses espíritos adoecidos e muitas vezes perversos é a ferida moral. Se eu mudo a minha conduta moral, eu não vou mais atrair esse tipo de espíritos. Acabou. Então, com o que eu tenho que me ocupar? É com a minha reforma, mudança moral. Pronto. Acabou o vínculo. Por isso é que ele diz, recursos pelos quais se responsabilizará esse alguém. Esse que nutre o desejo. Pelos impulsos infelizes da nossa alma, impulsos infelizes. Então, nós devemos também tratar esses impulsos infelizes. Porque a gente também tem impulso feliz? Tem. Impulso por bem? Tem. Mas nós temos que estar atento a esses impulsos infelizes de nossa alma. Porque toda a enfermidade moral, ela não é do corpo. O corpo é uma veste, é uma roupa. O corpo não pensa. Quem pensa, quem decide é o espírito. Então, olha, pelos impulsos infelizes de nossa alma, muitas vezes descemos às desvairadas vibrações. Olha, pelos impulsos infelizes de nossa alma, muitas vezes descemos às desvairadas vibrações da cólera. Vocês conhecem?
Aquele bichinho que matou a gente lá em 1900 e... É essa a cólera? Lá, que começou lá na África? Não é, não. Mas é uma cólera que faz um estrago muito maior do que o bichinho chamado cólera. Aquele lá dá uma diarreia, uma dor de barriga, né? Esse aqui não. Esse aqui abre feridas pútridas na alma, né? Ele desestrutura todos os nossos sistemas. Um ato de cólera desorganiza tudo. E não é assim, desorganiza... Ai, deixa eu respirar e me equilibrar novamente, porque eu estou totalmente desestruturada. Não, você pode até fazer isso e deve. Mas aonde foi desequilibrou a célula? É difícil reestruturar. Então, imagina ao longo das décadas, você tendo esse xilique, você entrando nesses processos da desvairada as vibrações da cólera. Chega um momento que o corpo manda conta. Ou do vício. E aí, quando eu falo em vício, vício químico, vício alimentar, vício sexual, vícios morais, porque tudo são vícios. Todo vício me escraviza. E a busca é que nós nos tornemos seres livres. Todo viciado é um escravo. As desvairadas vibrações da cólera ou do vício e de semelhante posição, é fácil cairmos no enredo, ou seja, no labirinto, na prisão, né, de poço do crime. E eu estou realizando um crime com a minha pessoa também, né? Então, se eu entro nesses impulsos infelizes, se eu entro nas vibrações da cólera ou nas vibrações do vício, semelhante posição da cólera ou de um viciado, aí é fácil cairmos nos labirintos do crime. Em cujas furnas, aí, em cujas cavernas, nos ligamos. Poço do crime é porque o enredado são labirintos, prisões, né? Também. Em cujas furnas nos ligamos, nas cavernas, furnas aí são cavernas, de imediato, pensou, se ligou, de imediato, a certas mentes estagnadas na ignorância, estagnado está em movimento, parado na ignorância, há séculos ali na ignorância. Essa fala do senhor Clarêncio está de comum acordo com a obra Pensamento e Vida em uma mensagem titulada Associação. É? Com quem eu estou associada? Quem são os meus sócios? Gente, que fase, olha só, de imediato, há certas mentes estagnadas na ignorância que se fazem instrumento de nossas baixas realizações, idealizações. Então, eu penso, eu evoco, daí ele usar o termo invocação, eu invoco e eles realizam, às vezes, os meus pedidos. Olha só aqui, ó. Que se fazem instrumento de nossa, eles se tornam nossos instrumentos. De nossas baixas realizações, ou seja, idealizações, ou das quais nos tornamos deploráveis joguetes, aquele que serve de brinquedo. Um joguete é um brinquedo, um joguete da sombra. Muitas vezes nós nos tornamos brinquedos nas mãos desses irmãos da sombra. No dia que nós descobrirmos a responsabilidade de um pensamento, a nossa vida vai começar a mudar. Todas as nossas aspirações movimentam energias para o bem ou para o mal. Todas as nossas aspirações, todos os meus desejos, movimentam energia, porque todos nós não estamos mergulhados no fluido universal. Pensou, movimentou. Gente, isso não tem nada de ruim nisso. Isso é divino. Se eu soubesse usar, se eu quisesse usar para o
bem. Então eu estou usando recursos divinos para o mal. É igual uma inteligência. Penso uma inteligência sendo usada para o bem. Agora penso uma inteligência sendo usada para o mal. A inteligência é culpada? Não. As escolhas. Todas as nossas aspirações, movimento, energias para o bem ou para o mal. Por isso mesmo, a direção delas permanece afeta, né, atingidas a nossa responsabilidade. Então, imagina usar todo esse potencial para o bem. Então, tia, troca tudo isso em miúdos no nosso dia a dia. Sabe aquela raiva que você tem por alguém? Comece a orar por essa pessoa. Isso vai te fazer muito bem. Eu estou aqui lembrando, eu tenho uma tia que eu não tenho simpatia por ela. E eu soube recentemente, ela mesmo contou, que quando eu era criança, a mamãe também não tinha simpatia por ela. Não tinha. É uma pessoa difícil de ter simpatia, na verdade. Mas ela mesmo contou, a minha tia, a irmã do meu pai, que quando eu era criança, eu gritava porque eu não queria entrar na casa dela. Eu ficava agarrada lá fora no muro, gritando que eu não queria entrar. Então, sabe Deus, né? Eu me proponho a fazer isso agora, né? Quando me vem, eu começar a orar. É raiva? Não. Ódio? Não. Eu só não gosto. Mas esse sentimento me faz mal. Na verdade, então é esse. Nós não somos obrigadas a amar o mundo. Nós temos as nossas simpatias e as nossas antipatias. Mas quando essa antipatia começa a tomar uma proporção maior dentro de nós, é hora de vigilância, né? E como é que eu vou contrapor? Como é que eu vou trabalhar isso daí? Orando. O fato de orar, lembra que a oração é um contato eu com a divindade? Então, olha o bem, eu estou saindo das trevas para a luz. Eu estou saindo da lama para a luz. Nesse movimento de vamos orar, vamos envolver a pessoa e tratando esse sentimento que pode tomar uma proporção maior dentro da gente. Por isso mesmo, a direção delas permanece, então, afeta a nossa responsabilidade. Analisemos com cuidado a nossa... Analisemos com cuidado a nossa escolha. Em qualquer problema ou situação do caminho que nos é dado percorrer. Então, se me foi dado percorrer novamente com esse familiar, tem um propósito. E eu tenho que estar atenta ao quê? Ao caminho que eu desejo percorrer, porque eu posso escolher nutrir cada vez mais antipatia, ou começar a trabalhar isso dentro de mim. Eu posso escolher continuar um viciado no sexo, na alimentação, em todos os vícios, e me alimentar disso, e me apropriar cada vez mais disso, e estar nessa sintonia. Meus irmãos, tem espíritos do jeito que tem espírito dependente encarnado, tem desencarnado. Eu entro em sintonia com eles e a gente fica ali nos alimentando daquilo. É impressionante, mas é para tudo. Não é só, a gente quando fala de dependência, a gente pensa só na dependência química, não é só isso. Então, às vezes, vamos pegar a alimentação, você come de forma compulsiva, você pode estar sim sob uma influência espiritual. Eu convivo com diabéticos, né? Meu pai era diabético, meu pai ficou cego, amputou as pernas. Eu acho por isso que isso é uma coisa que marcou muito na gente. Mas assim, da pessoa saber que aquilo faz mal e ainda assim você comer. Isso não é um processo de subjugação em que você não usa a razão e a lógica? Come compulsivamente, o sexo compulsivo, sem absolutamente nenhum respeito, sem nenhum critério. Então, quantas... É difícil. E a gente fica nessas teias há milênios. Que texto maravilhoso. Porquanto nosso pensamento... Por isso que ele diz. Em qualquer problema ou situação do caminho que nos é dado percorrer,
porquanto o nosso pensamento voará. Olha o termo que ele usou. Porque o pensamento vibra diante de nós, atraindo e formando a realização que nos propomos atingir. Formando, porque a gente plasma. Isso aqui tem que ter estudado capítulo 14 do livro A Gênese, os fluidos, que nos propomos atingir. E em qualquer setor da existência, a vida responde segundo a nossa... Seremos devedores dela pelo que houvermos recebido. Então, não tem um ditado? Pediu, está pedido. Não pode ficar arrependido. Então, o que estamos pedindo? Né? Então, quando Emmanuel fala ao nosso Chico disciplina, ele não está se limitando ao horário. Ele está falando da vida. Um ser disciplinado na vida é um ser que aprendeu a dirigir a própria vida. Um ser indisciplinado é um carro sem freio. Teremos acidente. O ministro sorriu, benevolente, e lembrou: estejamos convictos, porém, de que o mal é sempre um círculo fechado sobre si mesmo, guardando temporariamente aqueles que o criaram. Qual se fora um quisto de curta ou longa duração, a dissolver-se, por fim, no bem infinito, à medida que se reeducam as inteligências que a ele se aglutinam e afeiçoam. O Senhor tolera a desarmonia, a fim de que, por intermédio dela mesma, se efetue o reajustamento moral dos espíritos que a sustentam, uma vez que o mal reage sobre aqueles que o praticam, auxiliando-os a compreender a excelência e a imortalidade do bem, que é o inamovível fundamento da lei. Todos somos senhores de nossas criações e, ao mesmo tempo, delas escravos infortunados ou felizes tutelados. Pedimos e obtemos, mas pagaremos por todas as aquisições. A responsabilidade é princípio divino a que ninguém poderá fugir. Deixa eu só voltar no parágrafo anterior, porque nós estamos com várias edições e a gente estuda com várias edições justamente para a gente verificar se nós temos algum erro de digitação. No parágrafo que nós acabamos de... sem ser essa aqui, Wesley, mas o que a tia comentou, tem assim, olha, nos novos está assim: nossas baixas realizações. E a nossa querida Mita está com uma edição mais antiga e o dela está idealizações. Então, na verdade, é idealizações, né? Porque ele ainda está na ideia e não na realização, tá bom? Que se faz instrumento de nossas baixas idealizações, ou das quais nos tornamos deploráveis joguetes, tá bom? Vamos comentar esse finalzinho aqui do seu Clarencio. Ele começa falando desse círculo fechado, preso, e finaliza falando da escravidão, que era o que nós estávamos falando ainda há pouco. Todo viciado é um escravo. Estejamos convictos, porém, de que o mal é sempre um círculo, o quê? Fechado. Sobre quem? Sobre si mesmo. Todo mal é um círculo fechado sobre quem o faz, guardando temporariamente aqueles que o criaram. Eu criei o mal. Qual se fora um quisto, né, de curta ou longa duração, ou seja, um tumor, né, de curta ou longa duração, a dissolver-se, por fim, no bem infinito, à medida que se reeducam as inteligências que a ele se aglutinam e afeiçoam. O Senhor tolera a desarmonia. E como ele tolera? Há milênios tolerando as nossas desarmonias, a fim de que, por intermédio dela mesmo, da desarmonia, porque nós estamos submetidos ao livre-arbítrio, e dentro desse livre-arbítrio nós estamos algemados, atrelados a algo chamado causa e efeito.
a fim de que, por intermédio dela mesma, se efetue o reajustamento moral dos espíritos que a sustentam, uma vez que o mal ele reage sobre aqueles que o praticam. Então, o mal que eu faço, ele reage sobre mim mesmo. O mal que nós fazemos. E eu fico pensando, às vezes a gente faz mal a uma pessoa, mas imagina quando você tem uma responsabilidade com a nação. É. A Joana de Ângeles fala muito na administração do dinheiro público. Gente, isso é muito sério. Se nós soubéssemos da seriedade disso, a gente nem se candidatava a nada. Porque é muito, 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 muito sério. Então, se você é pai e mãe, você responde pelos seus filhos. Se você é um administrador público, né, que é contratado e que ganha um salário para isso, e você se desvia roubando a uma humanidade, gente, você não tem noção que essa pessoa está trazendo para ela mesmo. Vai sofrer as consequências disso. E é uma nação, uma nação. Então, imagina uma pessoa, duas pessoas. Na verdade, grande parte das pessoas, dos terrícolas, porque lembra do livro Brasil, Coração do Mundo, Pátria do Evangelho? A pior espécie veio para o Brasil. Os mais enrolados vieram para cá, somos nós. O povinho mais difícil de se moralizar, somos nós. A gente tenta ludibriar tudo. A gente tenta tirar um proveito de tudo. E qualquer pessoa é muito, muito, nem tem, que entra na administração pública não se corrompe. Quem trabalha em hospitais públicos sabe do que eu estou falando. Porque uma das áreas que mais se desvia dinheiro nesse nosso país é a área da saúde. Todos somos senhores de nossas criações e, ao mesmo tempo, delas escravos, infortunados ou felizes tutelados. Pedimos e obtemos, mas pagaremos por todas as aquisições. A responsabilidade é princípio divino a quem ninguém poderá fugir. Ninguém. Nesse instante, uma jovem de semblante calmo penetrou no recinto e, dirigindo-se ao nosso orientador, falou algo aflita. Irmão Clarencio, uma de nossas pupilas do quadro de reencarnações, sob suas diretrizes, pede socorro com insistência. Indagou o ministro, preocupado. É um apelo individual urgente? É assunto inquietante, mas numa prece refratada. O prestimoso instrutor convidou-nos a acompanhá-lo e seguimos-lo atentamente. E todos nós estamos seguindo atentamente porque nós queremos saber. Mas hoje é o que, Aramita? Cenas do próximo capítulo. Exatamente. Foi bom, gente? Então nós conseguimos finalizar o capítulo 1. Se Deus nos permitir, o nosso próximo encontro, iremos descobrir que apelo individual urgente é esse, né? Que prece, né? Exatamente, que prece é essa? Refratada, que bom. Então, foi bom, gente? Deu para aprender? Se você chegou até aqui o final, deixa seu comentário. É muito importante a gente poder ler o teu comentário. Não esqueça de curtir para que possa divulgar a página. Dá o seu like, né? E, se possível, faça a sua inscrição no nosso canal e toca o sininho. Porque quando você toca o sininho, o YouTube avisa para você quando o EOS publicar um novo estudo. Então, receba um grande abraço da família OS Manaus. Antes de orarmos em agradecimento, vamos ouvir algumas considerações da tia que destacamos neste estudo para a reflexão dos ensinamentos. Vamos aos destaques da tia?
Porque prece é levar minha alma a Deus, né? É desejar o mal, eu não estou levando minha prece a Deus, eu estou invocando o mal. Porque quem ligou a tomada, foi eu ou foi os espíritos? Foi eu, através do meu desejo. Logo, o meu desejo, eu sou responsável. Então, mesmo essa ideia, eu a busquei de alguma forma, através dos meus desejos. A ferida que atrai esses espíritos adoecidos e muitas vezes perversos é a ferida moral. Se eu mudo a minha conduta moral, eu não vou mais atrair esse tipo de espíritos. Acabou. Então, com o que eu tenho que me ocupar? É com a minha reforma, mudança moral. Pronto. Acabou o vínculo. Porque toda a enfermidade moral, ela não é do corpo. O corpo é uma veste, é uma roupa. O corpo não pensa. Quem pensa, quem decide é o espírito. Todo vício me escraviza. E a busca é que nós nos tornemos seres livres. Todo viciado é um escravo. No dia que nós descobrirmos a responsabilidade de um pensamento, a nossa vida vai começar a mudar. Nós não somos obrigadas a amar o mundo. Nós temos as nossas simpatias e as nossas antipatias. Mas quando essa antipatia começa a tomar uma proporção maior, dentro de nós é hora de vigilância, né? E como é que eu vou contrapor? Como é que eu vou trabalhar isso daí? Orando. Nesse movimento de vamos orar, vamos envolver a pessoa e tratando esse sentimento que pode tomar uma proporção maior dentro da gente. Um ser disciplinado na vida é um ser que aprendeu a dirigir a própria vida. Um ser indisciplinado é um carro sem freio. Teremos acidente. Assim, concluindo o nosso estudo de hoje e agradecendo o nosso Mestre Jesus por mais este momento de aprendizado, vamos orar? Então vamos envolver a nossa irmã Narumi para fazer a nossa prece de gratidão. Senhor Jesus, Mestre dos nossos corações, amor de nossas vidas, te agradecemos, Senhor, por mais uma oportunidade de estar aqui, nesse ambiente fraternal, estudando as tuas divinas lições. Hoje, todos nós fomos conduzidos a refletir sobre o que estamos desejando, o que estamos pensando e pedindo. Senhor, em verdade, não temos noção do que estamos atraindo para nós com os desejos impensados, infelizes, que temos tido no nosso dia a dia. Ajuda-nos, Senhor, a rasgar os véus da ignorância a respeito da vida espiritual e dos nossos próprios defeitos. Sabemos que os nossos corações ainda estão doentes pelo mal que temos feito há tanto tempo. Mestre, estamos cansados de errar. Ajuda-nos, por favor, a melhorar, a nos reajustar moralmente, a fim de que possamos, Senhor, um dia poder evoluir espiritualmente e alcançar
pensamentos sublimes. Te pedimos, Senhor, que estenda sua misericórdia sobre nós e todas as pessoas que estão escutando esse estudo. Somos gratos, Mestre, por nunca ter desistido de nos ensinar e de nos esperar há tanto tempo pela hora em que cansaremos de errar e humildes voltarmos para o caminho do bem. Obrigada, Senhor. Hoje e sempre, ser conosco. Assim seja.